Je suis au jardin des plantes là. Je suis venu me promener parce que je suis. Il n'y a personne. Il ne fait pas chaud, mais ça fait mal. Il y a le corbeau qui déconne. Regarde, ça c'est. Et un lugar que c'est bien, qui est tout sozinho, cara. Ça va, tout sozinho. Tout sozinho nesse lugar. Parque énorme, sim. Jardin de plantes. Um lugar bem. Paris, né? Aquelas coisas. Vou mostrar pra vocês. Assim, né? É, pois é, primeiro mundo, sabe, deixa pra lá, vocês não vão acordar mesmo, né? Tinha que boicotar o imposto, não pagar imposto, mas todo mundo tem que parar, esse povo, o povo brasileiro tem que parar, moçada. Sim, sim, os caminhoneiros já começaram, né? Tem que parar aquelas usinas. O Brasil é muito rico, né, cara? Tá vendendo tudo. Tá vendendo tudo. Se vocês não pagar o imposto, botar, boicotar, que bom seria, tá vendo? Tem um caminho aqui, ó. Um caminho que vocês estão num caminho, não estão no caminho. Vamos chegar quando, né? Não sei, né? Então, vim aqui assim pra mostrar pra vocês o que, que é urbanismo, o que é tranquilidade. Tô aqui, não tem ninguém que vem me assaltar aqui, tá vendo? Mas para meu compatriota lá, porque assim, eles são cheios, são merda pá, mas eles são merdei nos pá, a franchir o pá, como nós, os franceses, on a fait pour a revolução, tá fechê. Du coup, je suis là pour parler de como j'ai vi e tout ça, parce que c'est important pour moi, parce que c'est haché, quoi. Olha, moçada, je vais montrer là, parce que c'est impressionnant là, regardez. Dê um abraço na árvore, abraça uma árvore. Aqui tem marcado a árvore, o que é a árvore? É, o ticuto, cocacê, prune, sim, prune, cerisier do Japão, essa árvore vem do Japão, olha só. É, tá vendo? Tô vindo desse lugar, lá, olha só. É calmo, esse aqui vem, você vem nesse museu aí, museu paleontologia, você tem esqueleto dos dinossauros, de tartaruga, de elefante, vai que vai. Então, eu vim aqui. Toda vez que eu tenho tempo, quer dizer, eu tenho tempo, né? Tá ventando. Ali, corbo. Cara, esses exames de platano, sabe? Tem uma exposição ali de umas fotos de insetos, assim, muito interessante. Tá, então você vê, sabe? Atrás de mim, eu vi aquela ponte que eu fui agora, passei em cima de uma ponte de um sol, assim, muito bonito. Vou olhar pra filmar o sol. Então, olha só. Tá, vou cortar aqui, tem uma lava aqui com umas folhas vermelhas, muito bonito. Tá, pra vocês verem, tem uma ideia de que tá, quer dizer, o vento. Jardim de plantas que se chama. Tá vendo, só. Você grita, você solta os bichos, vai PUM! Sim, essa aí é uma exposição. Je parle de l'endroit où je suis, porque se réveille un peu, qu'est-ce que c'est qu'une démocratie. Tu vois, il y a des bons, c'est bon là, vous allez voir comment c'est bon. Les bons, ils sont. Ils mettent un son. Je vais entendre le son, Gabi. C'est bon. Attends, ok, je vais recommencer. Ok, c'est bien. C'est un délire.
Aquele espaço ali que vocês estão vendo é um lugar, tem plantas tropicais. É, hoje é dia 31, je dis qu'aujourd'hui c'est le 31. Je fais une courte visite comme ça du jardin des plantes parce que c'est très très bien. Pour s'aérer, comme ça, tu peux venir bouquiner et venir et tout ça. Quoi. Ah, il y a des sculptures là, c'est étonnant. Tá vendo esse lugar ali que vocês estão falando pra vocês? Esse espaço aí que é tropical que tem fechado assim. Hoje tá fechado, né? Mas você pode ir lá, tem esse. Pode visitar plantas tropicais. É um clima assim úmido, igual no Brasil, sabe assim? Bom ané, monsieur! Saco assim. De platano. Ei! Toi! Ah! Ah! Le soleil là. Eu tô dizendo que o sol tá aqui, o sol chegou. Tô indo assim. E se você vem aqui, você passeia, vem fazer piquenique. Agora no inverno, hoje tá um dia assim, né? Muito, muito, muito legal. O sol, tô aqui. Jardin des Plantes de Paris. Ouais. C'est un endroit magique. Si on vient, j'ai la chance de pouvoir être là tout seul aujourd'hui. C'est le 31 décembre, c'est sûr. Les gens, ils sont tous dans la fête, dans la tête. Et moi, j'ai la fête dans ma tête, mais après, c'est une fête à moi. C'est pas la fête imposée. C'est moi, dans ma tête. Donc, je suis venu là pour parler avec mes compatriotes qu'il faut qu'ils se réveillent, n'est-ce pas? Et puis, en même temps, moi, ça me fait prendre de l'air. Ça me fait que je peux. Là, il y a une. Je ne sais pas si je pourrais y arriver. Tem uma pedra que vem do Brasil. Vou ver se eu chego lá para vocês, para mostrar para vocês. A pedra vem do Brasil. A pedra pesa uma tonelada, cara. Não. Esse aqui, ó. É assim. Isso é o que eu dando pra você. Você entra lá dentro, cara, mas é um laço. Um laço, veja. Lá. Não! Atenção! Lá, vou mostrar pra você de onde que eu tô. Assim, chega ali, assim. Lá. Lá, eu vim de lá, tá vendo? Lá, eu vim de lá. Vim a pé. Aí eu cheguei aqui. Tô aqui. E vou lá ver a pedra pra vocês verem. Pum! Ah, ah! Bonjour! Como ça va? Lá já chegou uma pedra. Vai chegar uma hora que vai ter uma pedra, vocês vão ver. Vem do Brasil. Ah, esse, tá vendo? Eu atravessei do outro lado, vindo do lado direito. Todo lado direito, só. Jardim des Plantes, olha só. Né? O céu. Vous l'avez, la pierre brésilienne, parce qu'on en parle tellement. Je l'ai parlé, maintenant je vais leur montrer ce que c'est. C'est gros rocher brésilien. Béterie, entrée, être ciel et terre. Qu'est-ce que c'est comme ça, hein? C'est fermé aujourd'hui, je ne sais pas. Peut-être que tu as ouvert, c'est là. Esse aí, tá vendo? Do Brasil, isso, tá vendo? Ali, olha, tá marcado. Grupo de cristal de Sousa Quartos no ar. Variété Norion, 4 mil quilos de peso, negócio. Vitória, conquista, Bahia. Aí vem da Bahia o negócio, né? Presta atenção. A Bahia. Bahia. Os baianos muito folgados, né, cara? Que povo acomodado. Maleza esse povo também. São parado assim. Vai parado mesmo, né? Assim, terrível, cara. Tá vendo? Ah, sim. Cigarro. Deixa eu perguntar se o senhor está aberto. Tem uma outra pedra aí que eu vou mostrar para vocês também. Uma outra aqui, tá vendo?
Ah oui, c'est marqué quoi, c'est... Ah oui, c'est marqué, elle a raison, elle a raison. Tem marcado alguma coisa que é. 1866. É um buraco, tem um buraco assim, ó. Tem um buraco. Tem um buraco. O Brasil tá assim, ó. Num poço, sabe? Precisa sair desse poço. Acorda, moçada, acorda.